walking away from you. That's what I'm gonna do. I got the same old shoes with a new attitude. Why would I sing? Vamos embora? É, tá na hora. Foi incrível! Ah, peraí, a gente pagou a conta? Não importa! Ah, olha só, olha só. Eu sempre quis fazer isso. Até mais, otários! Não sei não, mas acho que gostaram de mim. Oh, legal! É isso! Ai. Ele te deu um socão. Eu tô bem, já levei soco pior. Viu quanto papel higiênico eu usei? O próximo que for usar o banheiro não vai ter com que se limpar. O chão tava grudento, a multidão revoltada. Tudo estava contra nós. Mas não tinha como parar o Lord Donut e o Mancha Azul. Eu vou tirar mais um item da minha lista. Você é um carinha bem estranho. Já deu. O que a gente vai fazer agora? Eu vou capotar vendo televisão. E você também devia. Mas é minha última noite na Terra. E eu quero aproveitar até o último segundo. Tá, beleza. Se você achar alguma coisa pra fazer neste quarto, pode se acabar. Vida boa. Ah, que nojo. Ah, que horrível. O que você comeu? Chamam de dogão completão. Vê se não deixou uma freada no seu pelo. Mas me conta, como é que é esse próximo planeta para onde você quer ir? Não é como a Terra, eu posso garantir. Não tem gente, só ar respirável e cogumelo gigante. Ah, olha pelo lado bom. Tem champignon e champinhófila. Não, essa foi péssima. Eu gostei. Eu vou sentir falta daqui. Eu preciso sair da Terra para me salvar, mas e se a Garra Longa estivesse errada? Talvez eu possa viver aqui. Tá bom. É melhor a gente dormir. Dorme você, não esquenta comigo. Eu vou passar a noite acordado, aproveitando a Terra enquanto posso. Como quiser. Mas a gente vai cair na estrada às 8. Vou ver o brilho do sol. Eu quero um donut. Fazer um amigo de verdade. Chamado Thomas Walkowski, acusado de cometer um ato de terrorismo doméstico. Walkowski está armado e é muito perigoso. Qualquer informação a respeito de seu paradeiro deve ser levada às autoridades locais imediatamente. Ele falou para onde ia? Talvez sim. Talvez não. Eu nunca diria a você. Retire-se, agente Rocha. Esse cidadão bem-intencionado, obviamente, não entende a gravidade do problema. É mesmo?
Isso que eu chamo de policial bom e policial mau. Ui! Baixou a guarda. A julgar pela rota para São Francisco, a velocidade aproximada do veículo e as condições climáticas, eles devem estar exatamente aqui. Isso é brilhante, senhor. Obrigado. Por nada. E aí, o que é que tem na sua lista? Na minha? É, todo mundo tem uma lista dessa. É claro, mas é você que vai embora da Terra e eu não pretendo morrer nos próximos anos. Não tenha tanta certeza. Seu melhor amigo é um imã pro perigo. Ah, tá se achando o meu melhor amigo, é? Uhum. Um pouquinho presunçoso, mas é que, eu sei lá, eu gosto de você. É claro, mas não somos melhores amigos. Você me cobriu ontem à noite. Ah, tá, tá. Melhor amigo animal. É o meu cachorro, Ozzy. Tá bom, vamos parar com esse assunto, porque só tá ficando cada vez mais humilhante. Sua lista, pode me falar. Tá bom, tem uma coisa. Em Green Hills, eu me sentia, sei lá, mais como uma babá do que como um policial. Quero uma chance pra mostrar do que eu sou capaz. Sob uma pressão real, vou mudar pra São Francisco e trabalhar na rua. Aí, sei lá, pra ver se sou bom nisso. O quê? Por que que a sua cara tá fazendo isso? Você vai sair de Green Hills? Ah, lá vem. Mas por quê? Por que quer sair de Green Hills? Pode ser difícil pra você entender, mas Green Hills é uma cidade pequena, é uma cidade muito pequena. Ah, não é pequena, tem centenas de pessoas. Então, ela é pequena, entendeu? A cidade é perfeita e o povo precisa de você. Qual é? Eu limpo as calhas, eu faço o carro pegar no inverno, eles podem chamar qualquer um pra fazer isso. Claro que podem chamar qualquer um, mas não chamam. Chamam você. Salame. Fuzue. Não faz o menor sentido. Deixa eu acalmar. Você é de uma ótima cidade com pessoas ótimas e que eu saiba, não tem ninguém querendo te matar. Além disso, o que é mais importante do que proteger as pessoas que você mais gosta? Acho que eu...